pego de surpresa, né? Tava fazendo sócio. E eu não recebi uma ligação já dizendo que eu era o sócio 7000. Aí eu ganhei uma surpresa aí. Tô muito feliz, né? Obrigado, cara. Dá essa alegria pra gente aí. Presente pra ti aí, seja bem-vindo aqui em Belém, tá bom? É isso aí. Aqui com sua culpa, com esses 7 mil sócios também aí, tô aqui, gente, pra somar um grande time, tô muito feliz, tenho certeza que esse ano a gente vai subir pra primeira divisão, que é o principal foco. Em Deus e com sua ajuda. Se Deus quiser. Obrigado. Valeu. Valeu. Muito bom, cara. Muito bom. Agradeço a Deus nesse momento. Agora é estar pronto o mais rápido possível para vir dentro do campo, né? Possível que. Vi um jogo na estreia, do estadual esse ano, quase 14 mil, uma festa muito grande. E eu, é aqui que eu tenho que ir, é esse time que eu tenho que ir. Graças a Deus deu certo. Receber um jogador desse aqui no nosso time, né, era disso que o parceiro estava precisando mesmo. De alguém ali na área, ali, pra fazer gol e arrebentar. Ô amigão, pega um sertanejo pra mim aí, cara. Não, sertanejo não. Põe um brega pra mim. Sertanejo é coisa do passado. Aquele que não parar é só brega, é nós. Só um breguinho aqui, só. Toca aí. Aí sim. Agora sim que eu cheguei com o Pará. Agora sim. Boa, bem-vindos, viu, cara? Aí sim, hein? Torcedor, tamo aí o Voltão aqui, tamo junto, é nóis, viu?